assim, quando foi, qual foi o momento assim, quando foi a idade, como foi que aconteceu, quando tu pegou e disse, ah, eu acho que eu vou fazer isso mesmo? Foi quando criança? Foi com uns 15 anos, 14 anos, né? Eu assisti o filme O Vento Levou, quando criança, uns 9 anos, e não entendi, porque com 9 anos você não entende filme nenhum, né? Principalmente o filme daquele que é um drama pesado, que é um drama épico. E sempre, eu já tinha trejeitos homossexuais, né? Já tinha aquela vontade inerente que não era latente, né? Que não se sabe o que é, você é homossexual, mas não sabe que é homossexual, você tem 12, 13, 14 anos, você tem desejo, sente atração por um homem, para uma pessoa do mesmo sexo, mas você não sabe o que é aquilo, porque você está construindo a sua personalidade, a sua índole, então a sua história. E isso veio desde o colégio, associado à minha pessoa. Scarlett, quando eu estava brincando, quando eu estava descontraindo, né, desmanhecando, era Scarlett, entendeu? Eu acho que a história é essa. Sua família sabe que você é transformista ou não? Você... Não, uma parte. Uma não parte, todo né? mundo. Meu pai não sabe. Toda a família sabe, meu pai não sabe. Por conta do respeito que eu tenho por ele, né, ele pode me infartar. Entendeu? Ele sabe que eu sou homossexual, mas não sabe que eu sou transformista. Eu amo, né, a história da fantasia, de transformar, entendeu? Do fetiche de mudar, de ser homem de dia, né? Porque eu sou muito masculino, entendeu? Mexe com a fantasia de todas as pessoas, né? Não são só dos gays, né? Eu acho que principalmente dos héteros, né? Mexe mais do que com o mundo hétero do que com o mundo gay. Transformismo. Se pudesse escolher. Ser homem ou ser mulher, assim, frequente, né? Assim, ser homem. Acho que todo transformista, ele nunca vai ter a pretensão de ser 100% mulher. Ele quer ser mulher só pra realizar uma satisfação, um desejo, uma vontade, entendeu? Relação com os amigos, como que é? Normal. Aceitação normal, não tem nenhum preconceito. Assim, com relação aos meus amigos, não, né? Porque eu tenho um grupo de amigos muito seleto. Eu tenho amigos héteros no mundo hétero e no mundo gay. Os que estão no meu mundo hétero não sabem que eu sou transformista, a não ser a galera da faculdade, assim, os amigos héteros que têm uma cabeça melhor para saber dessa história. Na verdade, meu ciclo de amizade é o seguinte, as pessoas que me rodeiam, a maioria das pessoas é homossexual, né? Então, as únicas pessoas hétero que eu convivo são pessoas relacionadas ao trabalho. Então, essas pessoas eu não quero que saibam, né? Por conta da questão... E trabalho, a questão do preconceito, sabe, discriminação, que não é legal, até porque eu presto serviço, eu sou um microempresário, né, então tem uma merda de uma satisfação a prestar à sociedade, né, então tem essa questão de isso aí ser totalmente dissociado do meu trabalho, da minha vida, então no meu mundo hétero, digamos, é o meu trabalho. I'm going on my journey. Oh, I might be lost, and there's a road I have to follow. A place I have to go. Well, no one told me just how to get there, but when I get there, I know, 'cause I'm taking it. Eu tenho amigos ligados até a questões de movimento político, né, que quando descobriram, amigos mais machistas, não tiveram esse choque, porque eu acho que a personagem que eu faço, né, a história da Scarlett, ela é uma personagem que tem uma personalidade muito doce, sabe? Não sou eu quem fala isso, né? São as pessoas que conhecem ela que falam. Diz que ela é muito carismática, ela é muito amável, ela é muito simpática. Então, ela conquista e cativa. Quando as pessoas viram a Scar, por exemplo, nesse caso que você falou, de um amigo meu se deparar comigo montado, né? Transformado. E aí, massa, cara, entendeu? Já quebra. Ai, cara, que massa. Porra, tu é transformista, entendeu? Muitos amigos do colégio, por conta dessa história de Orkut e tudo, mundo virtual, se você ler as mensagens, são ótimas, assim. Poxa, achei massa essa história, pô, fantástico. Esse estigma é engraçado. Quando você tá por fora, quando você tá no mundo hétero, você pensa que pode haver essa dissociação, né? Mas quando você entra e participa do mundo gay, quando você é do mundo gay, tá inserido na história, você começa a pensar que não, porque pode ser até um preconceito, né? Um preconceito do homossexual com o transformista. Então, todo transformista tem que ser gay. Já me perguntaram isso. Eu disse, não necessariamente, a minha resposta é essa.
Eu, na minha inocência, de adolescente, pensava que o transformista, ele podia de dia ser homem, hétero, e de noite ele fazer só uma se transformar e continuar sendo hétero. Então, outro dia ele era homem. E acontece isso, só que a opção sexual dele, eu não posso falar, né? Aí a resposta que eu te dou, né? Aquela que eu dou sempre. Não necessariamente, né? Se sabe que sim. É difícil o cara se vestir de mulher de noite, né? E ele ser machão, né? Ser hétero, né? É complicado. Pode existir, né? Mas a gente não pode também dizer são, não pode criar uma... Diz uma coisa, a maior dificuldade de ter uma dupla vida, né? Digamos assim, né? Qual a maior dificuldade? É tentar associar, é tentar criar, é tentar fazer com que essa mudança do masculino para o feminino seja perfeita. Então, a questão que eu brigo muito é com a questão física, né? Fisiológica, corpo. Porque o corpo do homem é diferente do corpo da mulher. Então você tem que fazer coisas, né? Tem que fazer uma transformação mesmo, né? Você tem que botar uma cinta, você tem que... Existem transformistas que colam a orelha, porque tem a orelha aberta demais. Tem transformistas que colam o nariz para ficar afilado. Tem transformistas que se depilam. Então tem um processo de transformação que às vezes é doloroso. No meu caso, eu brigo mais com o físico, sabe? Porque o homem é gordo, barrigudo e tudo, então... Pra ficar com silhueta de mulher, você tem que se modificar. Sonhos. Sonhos? Bem, a minha questão, a minha história com o transformismo é uma coisa particular minha, né? Eu não tenho pretensão de ser uma pessoa, de ter uma carreira, de seguir uma carreira, de ser reconhecido nacionalmente e internacionalmente, não. Como muitos transformistas, né, tentam seguir uma carreira no mundo gay, né? A minha questão é uma questão mais pessoal, assim, subjetiva. A primeira vez que você se vestiu enquanto Scarlett, qual foi o desejo, assim, qual foi o sentimento? Ah, isso é massa, cara. Foi um sonho, foi uma coisa, foi como se eu tivesse conquistado o... É muito interessante você se ver transformado pela primeira vez, não sei, não consigo nem descrever. Poxa, é uma você está entrando numa fantasia e criando uma pessoa diferente, né? No sentido mais profundo da personificação. Você está criando outro ser. A Scarlett tem vida, entendeu? Eu quero passar para as pessoas, para a sociedade, a alegria, entendeu? Eu quero mostrar que o mundo transformista é um mundo que tem pureza, que tem doçura, que tem encanto, que tem simplicidade, que é uma coisa doce, né? Porque existe muita associação do mundo transformista, principalmente, assim, quando se fala em drag queen, aquela coisa arrojada, abusada, pedante, escandalosa, e não. Então é isso aí, a Scarlett é essa personagem que eu criei, né, através, né, da admiração que eu tenho pela Vivian Leigh, pela atriz, pela personagem do filme O Vento Levou, né? Eu incorporei essa história, tento passar da melhor forma possível para a sociedade, para o mundo, GLBTT, né, enfim, para o universo.